rapaziada, chegamos agora no Graal, mais um triciclo aí, e vamos que vamos. Amigo. Boa tarde, Jacareí. Chegamos. Solzão. E já estacionado. Tem mais dois ali. Chegamos. Rapaziada, estamos lá indo lá pro evento agora. Vamos lá ver como é que tá. É, rapaziada, estamos passando agora aqui no centro de Jacareí e estamos indo, vem com a gente.
Itamar. Aí, rapaziada, tô com o Itamar aqui. Já começamos a encontrar o pessoal no evento aí. E... WhatsApp. Facebook.